louco. Como é que eu vim parar aqui nessa ilha? Tem um baú aqui, deixa eu pegar esse baúzinho. Ah, acho que eu já entendi. Eu tenho que ir pra ilha dos inimigos e pegar eles. Eu vou fazer uma ponte. Vamos lá, noob. Calma, calma, noob. Eu vou pegar ele agora. Vou pular aqui e vou pegar ele. Ai! Ei, mano, vamos time, vai, aceita, vamos, vai, time, por favor. Ei, moço, time aqui, ô, cabeção, vem cá, ô, ei. Vamos, vai, time, por favor. Ah, não, já vem esses caras pedindo Skype de novo. Time! Aff. Vamos, vai, time, por favor. Ei, faz time comigo, cara, ei! Bom, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, eu vou ler com vocês. Se vocês querem a parte de 2, escrevam aí nos comentários que eu vou estar lendo tudo. E é isso, compartilhe com os amiguinhos. Um beijão pra todo mundo. E eu fui! Tchau!